Fala galera, beleza? Então, eu vou mostrar pra vocês o que que libera quando se zera o Resident Evil Remaster em menos de 3 horas. Vamos lá. Então, zerando em menos de 3 horas você libera o inimigo invisível, né? Que são os zumbis que aparecem invisíveis. As roupas que liberam, né? A determinada maneira que você vai zerando, vai liberando. Ah, Rocket Launcher. Melhor de todos, claro, né? Que te deixa invencível no jogo. Esse que é o problema. Esse daí, ó. É o zumbi maldito Frost. Que vem toda hora equipado cheio de granada. Se você atirar perto dele, você vai junto, né? E lembrando, eu já morri por ele. Desgraçado. Agora vamos salvar, né? E agora, voltando, nós vamos em Once Again. Eu vou colocar no modo normal, porque isso independente do modo que você colocar, tudo que você tem vai ficar com você. Aí a gente vai ver as roupas agora, né? Com o Chris a gente tem essa roupinha paia, né? Eu acho paia. Essa daí que eu acho muito maneira, que é a atual, que é a aparência atual, né? E o gráfico fica bem melhor. E a Jill, pô, você não são as roupas dela. Essa clássica, essa daí também ficou muito maneiro. E essa daí é fora de série, né? Eles adaptaram muito bem aquela roupa. Parece até o jogo de Play 3 mesmo, 5. Resident Evil 5. E então vamos com essa de novo. Pra mostrar pra vocês a qualidade do gráfico. Aí galera, esse é o gráfico com a nova roupa que a Jill tá usando, e parece o Resident Evil 5 mesmo. Pena que eles não fizeram uma adaptação pra deixar os personagens com a aparência atual, né? Tcharam! Ah, o brinquedinho na mão dela. Fora de série essa arma, muito boa e... Pô, infinito, né? Melhor coisa que tem. Vamos quebrar a TV agora. Show de bola ela. Então é isso, galera. Essa é uma das melhores coisas que se liberam no Resident Evil Remaster. Lembrando que tem que zerar em menos de 3 horas. Zerando em 2 horas e 59 minutos tá de boa. Eu não aconselho você zerar primeiro com o Chris, porque com o Chris é muito complicado, ele carrega pouco Pax. E ele não tem o lockpick, né, pra pegar as... pra abrir as portas, já a Jill tem. Ele precisa ficar toda hora procurando umas chavezinhas velhas pra abrir as portas que precisam ser abertas. Ei, coisa feia. Agora eu vou mostrar pra vocês o que o brinquedo faz, né. Aí. E lembrando que no baú tem uma outra pistola, uma Handgun, que é infinita também, que ela dispara 3 tiros automáticos, não tão rápidos, mas bem eficazes. Ela tá no baú. Pá! Bau, bau.